Fala aí, galera do YouTube, beleza, meus queridos, que está falando com vocês, é seu amigo DJ Magno. Galera, vamos fazer a parte final para vocês hoje de Super Monaco GP Mega Drive, onde vamos encerrar o primeiro ano de competição. Continuaremos na Madonna, né, até que ele vai aparecer, né, o G Seara. Para quem não sabe, o G Seara é o terror dos gamer maníacos que jogam o Monaco GP até hoje. É o Ayrton Senna, que vem de uma equipe mais simples, e ele desafia vocês em duas corridas. Na corrida ali, primeiro em San Marino e no Brasil. Precisamos ganhar dele pra poder continuar na Madonna, gente, ou na McLaren. Galera, é quase impossível ganhar dele, já vou falar pra vocês, hein. Diga de passagem que ganhar dele é complicado, eu tenho treinado muito pra ganhar dele, porque é foda. Não é fácil, não tô desanimando ninguém que queira tentar aí tirar uma luva aí com o Gessiara, como diria meu amigo Wagner, não chegar do meu tirar uma luva. Mas quem quiser tirar uma luva com ele vai ter que treinar bastante. Eu vou passar pra vocês os macetes pra ganhar dele, mas antes temos dois compromissos. Temos ainda a Austrália, e temos ainda uma pista muito chata, não gosto, embora seja bonita, Mônaco, beleza? Então se eu bater com a cara no muro aí, no guard-rail, explodir o carro, vocês não fiquem bravos comigo, beleza? Vamos então pra vocês, na próxima pista então, campeonato mundial pra vocês aí, Super Mônaco GP, vamos fazer agora o grande prêmio da Austrália. Estamos na Austrália, galera, vamos nessa então, Austrália. Austrália, se não me falha a memória, gente, o cerco da Fórmula 1 na Austrália, na década de 80, começo de 90, era em Adelaide, não era em Melbourne ainda, tá? Não tenho certeza se esse traçado é de Melbourne. Se alguém puder me ver e me corrija, deixa eu comentar. Eu queria mandar um abraço pra um dos nossos assinantes do canal, não lembro o nome dele, é o Ib Max, acho que é o nome do canal dele ali, é Ib Max, coisa assim, não lembro. Ele postou um comentário que eu falei numa das coisas anteriores, que aparecia uma placa ali escrito Jack e uma escrita PS3, que é PS3 no caso com o Grande Romano. Fazia jus ali ao jogo Final, Phantasy Star 3, né, da SEGA. E o Jack, ele falou pra mim que eu acho que era referente à marca JVC, galera. É legal, gente, eu não sei o nome desse assinante. Vou pedir depois pra ele postar o nome dele ali no canal pra gente, o nome do assinante. O canal dele é o IB Max, coisa assim, eu não lembro agora, não cheguei a pegar direito. Mas interessante, gente, ele falou que o Jack ali substituir o JVC ali, o V pelo A. Porque o Jack, eu falei, será que é Jack Motors? Mas nem existia Jack Motors naquela época. A SEGA aí tava dando aí, sei lá, fazendo uma premonição, sei lá. Mas um abraço pra esse assinante do canal, não tenho o nome dele agora pra falar. Mas vou pedir pra ele colocar ali pra mim o nome dele na próxima, pra eu comentar. Ele falou que era JVC e realmente ele tava coberto de razão. Gente, a Planche nos desafiou. Aí a Planche novo, aí o Acelin. A corrida passada que ele desafiou a gente foi a Firenze. Largamos em oitavo aí, demos uma vacilada ali, batemos num guard-rail de bobeira. Perdemos algumas posições. Eita porcaria, esbarramos aqui agora. Tomar cuidado que esse circuito é traiçoeiro, galera. Esse circuito aqui da Austrália é muito traíra, gente. Não dá pra vacilar nessa pista aqui, hein. Vacilou aqui, nós explode no guard-rail, galera. Tive que fazer um review aí, bati umas várias vezes aqui, galera. Então não dá pra marcar toca não, hein. Dá o galeto agora aqui pra recuperar as posições perdidas aí, galera. Vaco aí. Tentar pegar a primeira posição, pegamos, esbarramos de volta no guard-rail, essa pista é foda. Então, aí os assinantes do canal sempre nos prestigiando aí, trocando ideia com a gente aí. Como eu falei, não tenho certeza se isso aqui é Adelaide ou Melbourne, eu acredito que é Adelaide, mas quem puder, pós comentário pra gente poder ter certeza. Próximos dois compromissos aí pra finalizarmos esse ano. E vamos começar novamente contra o G Seara, galera. Aí é foda. Aí eu vou falar pra vocês, gente. Aí é complicado. Puta que pariu. Eu tô barbeiro hoje, hein. Hoje eu tô barbeiro, hein. A sorte que o carro é muito bom, hein.
na concentração, que tem curva fechada aqui, hein? Mais um S aqui, vamos ver, não, final já. Vamos abrir a penúltima volta, galera, quase de novo. Lembrar que depois daquele S tem uma curvinha já pra esquerda ali. É questão de decorar o traçado, né, rapaziada? Tem hora que não é fácil, não. A descidinha de volta. Lá vem aquela curva fechada de novo, ó. Última volta, rapaziada. Vamos lá. Talvez peguemos os retardatários, hein? Puta, ferrou o carro. Ainda bem que é a última volta, hein? Ainda bem que é a última volta, ó. Problema com o carro, hein? Vamos levar ele no banho-maria aí pra... Inclusive naquela curva fechada, eu vou até tirar o pé agora pra garantir, hein? E essa curva agora, hein? Final dela mesmo, vamos vacilar agora, né? Maravilha! Tchum! Nossa, mandamos o rapaz da bandeirinha pro espaço. Sacanagem isso, né? Na vida real, nós estraçalhava ele. Então, galera, 122 pontos. Como é que a gente perca agora aí no circuito de Mônaco, né? Os caras têm coragem, cara de pau, de oferecer um lugar no time Blanche. Tipo, eu ganhei, tem que ir pra equipe podre daquela. Ah, por Deus mesmo, né? Vamos lá, galera. Última corrida aí da temporada. Cara, esse circuito aqui é complicado. Se eu bater e explodir, galera, não fiquem bravos comigo, hein? Vou tentar fazer das tripas coração, hein? Essa pista aqui é Freud. Particularmente detesto essa pista, cara. Jogo esse jogo há 30 anos e até hoje não aprendi a jogar nesse circuito de Mônaco aqui, cara. Olha. Olha que foda, cara. Quem quiser dizer que eu sou pai aqui pode falar, não dá nada. Caralho, velho. Tá louco. Aí, ó. Porra, vou largar em décimo. Sétimo, oitavo. Pô, sétimo é que não tô tão mal ainda. Maravilha, vamos lá. Vou até perder que eu tô cegado, galera. Firenze. Puta, sacanagem, né? Perder e perder a posição pros caras aqui é foda. Sou mais rápido que você. Vai largar na pole com certeza, né? Falei? Vamos lá. Sempre saída de emergência pela esquerda, né? Aqui é foda. Primeira tomada tem que sair bem aqui. Vamos ver se eu vou ter a mesma sorte agora, né? Reduzida esperta pra não fazer caca aqui, galera. Sobrevivi na primeira volta, hein, rapaziada. Epa, ó. Sobrevivi na primeira volta. Vamos lá, rapaziada. Torçam por mim. Puta, Firenze, o cara da Ferrari já vai embutir atrás de mim lá, hein.
Puta que pariu, falei, rapaziada. Aí, ó, falei que é foda, falei que eu ia me fuder aqui, ó. Aí, ó, pronto. Ah, ganhou mesmo, foda-se. Essa pista é um caralho. Ah, fudeu, né? Fazer o quê? Me perdoe. Faz parte do show. Aí, rapaziada. Perdemos a corrida, mas não perdemos a pose, né? Aí, ó. Belo trabalho, belo, bom trabalho, aí, ó. Maravilha, rapaziada. Aí, ó. Quem disse, quem falava, o DJ Magno bateu na parede de propósito. Não vamos pensar isso, não. É que eu falei que essa pista é foda. Eu avisei que se eu batesse, não é pra você ficar bravo comigo. Ó, você ganhou o título de campeão, galera, ó. Agora você deve defender o título. É, rapaziada, agora que o bicho vai pegar o próximo ano agora. Muitas surpresas, se prepare. Olha quem vai aparecer ali, presta atenção ali, ó. Dardan, Bullets, Lola, Gesseara, Brasil. Presta atenção ali, ó. Madonna, Firenze, Millions, Best of All, Blanche, Tirante, Lose, My, Bullets. Gesseara, aqui, ó, ó, ó. Bullets, Gesseara, Brasil. Esse cara não tinha, hein, galera. Tá aqui o cara, ó. Tá aqui o Ayrton Senna. Com todo respeito, filha da puta, vai tomar nosso lugar. Se a gente não ganhar dele, tamo ferrado. Vamos lá, então, vamos lá. Seja o melhor com o melhor carro. Maravilha, começamos de bem, né? Agora o bicho vai pegar. Primeiro objetivo aqui, galera, fazer pole position, hein. Tem que fazer pole position. Se não fazer pole, esquece. Vamos lá. Vamos lá, cara. Começamos segundo ano em San Marino. Carrinho da Madonna, só alegria. Caprichar, fazer a pole, porque, cara, vocês vão ver o que vai acontecer. Vou mostrar pra vocês nesse vídeo, galera, as duas corridas contra o Gesseara pra vocês, tá? Show de bola, primeiro lugar. Tá aí tudo bem, né? Agora complica. Olha o que vai acontecer, rapaziada. Só presta atenção. Só presta atenção. Olha o que acontece lá agora, olha lá. Bullets está te desafiando. Bullets challenge you. Olha lá. Gesseara, cara. Brasil. Tá aí o cara, ó. Você está morto. Puta que pariu, hein? Complicado, né? Tentar, a gente ganha dele. Vamos nessa, beleza? Vamos tentar fazer de tudo pra não perder. Vou ensinar os macetes pra vocês, hein? Aí, galera, aqui eu recomendo que eu câmbio de 4 marchas pra garantir, ó. Pode ver que ele já vazou na frente, ó. Ele já se mandou. Ó lá, já vazou. É como se ligasse um botão turbo aí e picasse a mula. O que acontece? Olha a diferença lá. 1 minuto e 20, 1 minuto e 30, 38, 40, aumentando, ó. Cara, o segredo pra alcançar o GCR é qualquer coisa, que você não pode errar. Infelizmente, não pode cometer erro. Você não pode bater, não pode esbarrar. Você tem que, de preferência, ir comendo a zebrinha, tirando um pouquinho cada segundo, ó. Ó lá. Já caiu pra 90 milésima de diferença, tá vendo lá? Você tem que ir tirando volta a volta, segundo por segundo, pra tentar grudar nele, olha só. Ó lá, 80, 79 milésimos, já tá, a diferença tá caindo. Mas perceba que você tem que entrar ali rapando zebra, tirando. Porque senão não dá pra ganhar dele, galera. Não tem como. Ele é muito complicado. O bicho é foda, cara. É a realidade dos fatos da Fórmula 1, né? O Ayrton Senna chegou pra pegar a McLaren e tomar de você, cara. O Gesseara é esse cara, o Ayrton Senna, com todo o poder de fogo dele. Mas o cara é puta que pariu, filha da puta esse cara. É foda. Olha só, você tem que fazer uma direção filé, gente. Olha que foda aqui, cara. E sempre ficar na linha de vácuo dele. Logo, logo a gente vai começar a ouvir o zoado do motor do carro dele já. Fique olhando, ó. Aí, começou a aparecer, ó, ó. Presta atenção no chiado do motor do carro dele, ó. Já tá chiando o motor do carro dele, ó lá. Estamos em 47, 43 segundos, ó. É milésimo, desculpa, segundo, milésimo, 43 milésimos de diferença, ó. Tem que entrar bem nas curvas, porque, olha, não dá pra meter vacilo. Cara, o terror é que logo vamos pegar tráfego.
Você vê que já estamos na terceira volta e agora não conseguimos nem sequer grudar nele ainda, né, ó. Olha aí, ó, tá. 33, 34 milésimos, ó. 29. Já estamos pegando a linha de vácuo dele, ó. O esquema é não perder velocidade, ó. No câmbio de 4 marchas, a média de 380 por hora. Estamos pegando vácuo. Opa, cresceu, hein. Cresceu, hein. Cresceu, estamos já meio embutido nele. Por última volta, entrar bem nessa curva. Puta que pariu, retardatário agora, galera, ó. Tomar cuidado porque se esbarrar no retardatário desse aqui, no retardatário desse, fudeu. Já dá puta esse retardatário. Puta que pariu, tamo embutido, hein. É agora, hein. Nesse S, hein, vamos tentar. Mais retardatário, puta foda. Tamo no visual, tamo no visual, hein, gente. Puta, agora embutimos, hein. Tamo colado, não podemos bater, hein. Caraca, maluco, é agora, hein. Ai, passamos ele. Puta que beleza, rapaziada. Final lap. Última volta, hein. Puta que pariu, hein. Agora o poder dele já acabou, hein. Aí não tem aquele poder ficar agredindo a gente. Só que a gente não pode bater. Se bater, esbarrar e perder velocidade, ele alcançar e passar, ferrou, hein. Tem mais retardatário aqui na frente ainda, hein. Deixamos um pra trás aqui. Tem mais um, tá sossegado, vamos ver. Tomar cuidado aqui. Puta que pariu, esbarrei. Que filha da puta, cara. Galera, terminando esse vídeo, já vou partir direto já pra... pro Grande Prêmio do Brasil de cara pra vocês já. Não vou nem perder tempo, porque fazer o Qualify no Brasil é complicado. Vou fazer, já vou deixar editadinho. Vamos direto pro Brasil pra gente não perder tempo. Porque no Brasil tem uma curva ali que é o bicho da goiaba. É, vamos ganhar já, maravilha. Primeira volta, primeira pista completada. Tá aí na primeira, hoje a Seara não levou a melhor em cima de nós, beleza? Galera, vamos direto já pra próxima pista pra vocês verem. Aí, ó, só pra ver certinho. Conseguimos o primeiro lugar. Vamos pra próxima pista, beleza? Galera, mesma coisa, vamos lá, circuito do Brasil, Jacarepaguá, ó o filho da puta esquerda, ó, vazou. Mesmo esquema. Câmbio de 4 marchas, cara, tem uma curva aqui que olha, puta que pariu, essa curva aqui, olha, os caras da SEGA, os programadores da SEGA, quando fizeram esse jogo, os caras são tudo uns pela saco do caralho também, né, olha que sacanagem, gente, olha. Olha essa curva aqui, ó, ó esquerda, tire, agora, olha, olha essa curva, ó. Ai, cara, essa curva é muito foda. Essa curva é complicada. Ó, o GCR sumiu, ó. 1075, 1080. Tá aumentando o tempo, ó. Aqui ganhar dele não é fácil, não, galera. No Brasil é foda. Só que o Brasil é uma pista mais travada. Pra você alcançar ele é um pouco mais fácil. Desde que você não erre naquela curva lá, cara. Aquela curva lá é uma bendição, né? Pra não falar um palavrão mais feio. E gasta um pneu nervoso aqui, ó. 83 milésimos. Uma linha mais, um traçado mais legal para não perder, ó, para não tentar derrapar, ó. Aqui é complicado, temos que alcançar ele, galera. Tá começando a zoar o motor dele. O problema é essa curva aqui, ó. Essa curva aqui é o bicho. Ele vai saindo sumindo na frente de novo, ó. Ó lá, já vai sumir um pouquinho, quer ver, ó. Até que não, ó. 80 milésimos. Nós temos que começar a colar nele de novo, ó. Galera, eu vou deixar o password pra vocês ali depois, quem quiser pegar o password e anotar, quem tentou e não conseguiu ganhar desse filha da puta, esse pela saco aí. Com todo respeito ao Ayrton Senna, que Deus o tenha, mas puta que pariu, né? Os caras da SEGA aí vacalharam pra caralho, né? Mas, quem se fudeu na mão desse cara, eu vou deixar o password ali, o password pra vocês tentar. Já pula direto pro Grande Prêmio da França, beleza, galera? Ó, já estamos embutidão nele de novo, hein? Acho que vai dar pra passar ele, entre aspas, mais fácil. Mas essa curva aqui, ó. O problema é essa curva, gente. Olha, vamos entrar na penúltima volta já já. 40 milésimos aí. Já já vai ter retardatário. Bora nem pegar os retardatários, né? Vamos ver se a gente consegue passar numa boa. Vamos entrar na penúltima volta. Tamo no visual, embutindo ele de novo já, ó. Agora não vamos pegar retardatário não. É só eu e ele mesmo, hein. Opa, vai ficar, vai ficar, vai ficar. Já ficou, maravilha, rapaziada. Ó, vou até tirar o pezinho pra garantir a curva, que agora já não tem mais poder de fogo pra me alcançar.
mas vamos descer a bifa aqui, vamos lá, vazar, né? Olha ele vindo lá, ó. Não tinha poder de fogo, olha ele vindo ali atrás no retrovisor, hein? É, rapaziada, Super Mônaco GP, muitas surpresas pra vocês aí. Finalizando esse game, quero fazer os agradecimentos finais pra vocês, mas tá aí o sofrimento pra quem quiser tentar se aventurar, vai ver que não é tão fácil assim. Última volta. Vamos de boa na lagoa mesmo, porque agora vamos pegar um pouco de retardatário agora. Você vê que no Grande Prêmio de São Marino é bem mais velocidade, é bem mais complicada. Na boa, tirando o pezinho pra garantir que aqui não dá pra bater. Aí, vamos na boa, sossegada. Deixa o cara passar, não dá nada, né? Pega o vácuo dele aqui, já aumentamos nossa velocidade de novo, ó. Aí, ó. Largamos pra trás de novo e show de bola. Maravilha, rapaziada. Vamos finalizar numa boa esse game. Já vamos para os créditos finais. Super Mônaco GP, Mega Drive, tá aí o final. Maravilha, rapaziada. Show de bola. Show de bola. Aí o final para vocês aí. E aí de quebra para vocês o password para vocês, galera. Galera, eu queria agradecer mais uma vez aí os assinantes do canal que puderam nos prestigiar nesse vídeo, afinal, sofrendo com o GCara. Espero que vocês tenham gostado. O jogo não é fácil, é complicado, mas tem um pouquinho de treino aí, com certeza vocês vão conseguir. Vão postar no comentário que vocês conseguiram, se deram bem. Queria também aproveitar o embalo e mandar um abraço forte pro Locodroid Tutoriais aí, meu amigo Wesley, grande Locodroid, agora com grandes vídeos, com vlogs ao vivo. Ele tá gravando agora pra vocês ali, ao vivo, desculpa, minto, vídeo que ele tá gravando no vlog pra fazer pra vocês depois, né? Prestigio Wesley, seu canal Locodroid, descrição do vídeo aí vai ter o link pra eles e no banner também tá aí, tá bom? Um abraço também pro canal Check Games, onde tá o nosso querido, tá crescendo firme e forte, fazendo ali demonstração e mostrando como é que funciona os grandes games aí da década de 90 também, muito legal. O Tutonet, com grandes tutoriais também, né? Mostrando tutoriais desde softwares e programas, né? E também jogos de PC, como eu falei, o canal Check Games, desculpa, ele faz análise de games, beleza, gente? O Night Dark Gamer também é um parceiraço nosso de São Paulo, Pia, gente boa pra caramba, também crescendo com seus vídeos do Terraria, prestigiu o canal também aí do nosso querido Night Dark Gamer. Beleza? Um abraço pra todos os parceiros do canal, sem vocês não somos ninguém, e sem também os assinantes do canal que tem nos prestigiado. Galera, o DJ Magno fica por aqui, espero que vocês tenham gostado de Super Detonadão, esse último aí sofrendo com o GCara. Espero que vocês consigam derrotar ele também, vou ficar muito feliz. Quem puder, posta um comentário, deixa um likezinho pra gente, avalie, faça vocês acharem melhor sobre esse vídeo, valeu? Um abraço a todos, meus queridos, fiquem com Deus e como sempre aí, até a próxima!